Olá, que bom ter você a bordo de nosso voo Azul. Nós preparamos este vídeo pensando em sua segurança durante todo o voo. Para iniciarmos a viagem, por favor, afivele o cinto de segurança, encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. Para soltar, levante a face externa da fivela. Em caso de emergência, luzes no piso e no teto indicarão as 8 saídas, que são 4 portas de cada lado da aeronave. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Puxe a máscara imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. Embaixo dos assentos ou dos descansa-braços estão os coletes salva-vidas. No caso de um pouso de emergência na água, vista o colete conforme a demonstração. Apenas infle-o ao sair do avião. Para inflar, puxe as abas vermelhas para baixo ou sopre os tubos. Esta aeronave está equipada com escorregadeiras barco nas portas 1, 2 e 4. Não é permitido fumar em qualquer área do avião. Os lavatórios são equipados com detectores de fumaça. A tentativa ou obstrução destes equipamentos viola as normas internacionais de segurança de voo. Kits de sobrevivência estão disponíveis na cabine de clientes. É importante que todos leiam o cartão de segurança antes da decolagem e sigam todas as instruções de nossa tripulação. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo. Olá, bom dia, que bom ter você a bordo do voo Azul. Acomode mochilas e bolsas abaixo do assento à sua frente e bagagens maiores nos compartimentos superiores. Lembramos que não é permitido fumar a bordo. É proibido por leis internacionais a tentativa de violação ou obstrução dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. De acordo com a ANAC, é necessário que você mantenha seu cinto afivelado sempre que o aviso luminoso estiver aceso quando instruído pela tripulação. Aproveite para utilizar o seu celular antes de fecharmos as portas. Informamos que essa aeronave é equipada com filtro EPA. Ressaltamos a obrigatoriedade do uso de máscara durante todo o voo. Desejamos a todos uma ótima viagem. Azul 1123.
Kelowna Center Azul 1123 is passing 5,900 feet, climbing 13,000 feet. Azul 1123 Barcelona Center Altimeter 30.0 tree radar contact continue. Climb and maintain 3,000 feet Azul 1123. Approach Azul 1123. Cancel IFR at this time. Azul 1123 IFR flight plan is canceled. Radar service terminated. Squawk 7000. Maintain VFR.
Frequency change approved. Good day. Charlie.